Bom dia. Oi, eu sou o Pedro Maia de Bookmania e no vídeo de hoje rotina de primeiro dia de aula a partir da manhã. Porque agora eu troquei de turno. Antes eu estudava na tarde, mas agora eu estudo na manhã. Então eu tenho que acordar muito cedo. Olha pra fora. Bom dia ali do dia. Tá chovendo um pouquinho, pessoal, mas tudo bem. Então, se você quiser saber como vai ser o meu primeiro dia de aula, já deixa o seu like, se inscreve no canal, clica no sininho para receber as notificações. Então, bora pro vídeo. Então, já deixei meu uniforme pronto ontem, então eu vou botar ele. Pessoal, já botei meu uniforme e agora eu vou escovar os meus dentes. Agora eu vou calçar o tênis e tomar o meu café da manhã. Agora chegou a hora do café da manhã. Agora eu vou comer cereal. Então, vamos colocar aqui. A produção me ajudou e eu já tenho meu lanche. Cenourinhas, mini cenouras, né? E pão com requeijão. Então, vou colocar aqui. Dia de aula, aqui vamos nós. Estamos chegando, pessoal. O que você está sentindo a respeito do seu primeiro dia aqui? Ai, eu tô nervoso, ansioso, tô muita coisa. Eu quero que. Quero logo ir pra esse primeiro dia de aula. Vamos ver como é que é. Tá cansado de ter acordado cedo? Não. Vejo vocês no final da aula. Não.
Camila mora ali com ela. Eu moro literalmente na Vila. Vocês não acham melhor comprar lanche aqui, não? E aí? Bem? Oi, sim. Dá um beijo. Bom, pessoal, o primeiro dia de aula foi muito legal, foi muito show. Os professores são super legais, as matérias também. E o melhor de tudo, não teve dever de casa. Mas agora eu tô morrendo de fome, eu vou entrar pra comer. Então esse foi o nosso vídeo, espero ter gostado, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sino para receber as notificações. E chegou a hora do alô. O alô de hoje vai para Nick08, Mirelle M3, Ingrid Soares, Hora da Arte, Maria Cecília Pessoa, Canal da Bia, Letícia Colli, As Loiras, Franciele TV e Abner Blender. E esse foi o alô de hoje, pessoal, espero que tenham gostado. A hashtag da vez é... Volta às aulas, porque as aulas já voltaram, né, pessoal? Então, já deixa aí a hashtag, o like e a sua inscrição e a sua clicada no sininho. Mas não se esquece que só os 10 primeiros que botarem a hashtag vão aparecer no alô do próximo vídeo. E se vocês gostaram desse vídeo de rotina, deixa bastante like e comenta que quer mais vídeo de rotina. Porque se vocês fizerem isso, eu vou fazer o vídeo da rotina depois da aula. Ou seja, a rotina da tarde. Então, já sabe, né, gente? Então, beijo, abraço e tchau!